Ela nasce 16 de outubro de 1927. Ela é cantante, ela é compositor, ela é arreglista e domina vários instrumentos. A uma noite, nós estamos papo com Clifton John Martinez. Bom menino da Galera de Clave, nós estamos com você. Ehi, Chicchi, vuoi pensare a chi ti ha idea di quello che passò? Non mi era buono chi ti ha detto che non è buono. Ah, mio mamma e mio brother, quando abbiamo mi pensavo, ho detto che non è buono, mio brother. Che dia per te sia, ambo di Dio? Vuoi aiutarmi a fare una tina optica per noi, vai? Qua che devo fare qui? My Eye Optical. Quanti non vista? My Eye Optical, antes optica antiana, dammi di uovo, mi depressione di uovo. Constata catarata, prese tutto tipo di brill, da traco ZVK, rebaco pa AFBW e ACU. My Eye Optical, telefone 717-8815 e 795-8815. Pa bom mira bom maneira, mãe? Na My Eye Optical, aí não bom esse traco. Magic Grill, sinta a diferença cerca nós. Grill al carbón, con un millón grill aquí en Aboneiro. Un lugar familiar cerca de nosotros por comer y disfrutar de familia. Nos tiene área privada para fiesta disponible. Abrir de geração para ya domingo fue de 14 de tarde. Y también con los Kids Corner con Bonser y Pool. Tudo está aquí en Magic Grill, en Terra Corá. Magic Grill, 785-9802. Sentí a diferencia. Plataforma Faranduleiro TV, um programa cargado com entrevista e farandula, com cobertura de turnos islanã, apresentado por Sadi Klaber. Tudo é domingo à noite, metade 10 com repetição, já webs 10 para 9, sente aqui na nossa TV, no canal netamente bonaireano. Plataforma Faranduleiro TV, apresentado por Sadi Klaber. Gas de emoción, también nos crea espacio para crecimiento mental, emocional y así eleva tu vida personal. No te importa la raza o sexo, gas de emoción, vitamina para mente, alma y espíritu. No perder, gas de emoción, turja luna noche mitad de 9, aquí en Nos TV, el canal netamente bonaireano. Herencia ta historia, cultura y naturaleza. Nos grande nan ta bina palabra pa contenos di nan vida. E bario na una na alanta, skolko na abay, trabajo na asi y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa que nos ta. Di unda nos abin, pa sina sa, na unda nos me sebay. Herencia ta dunabo e llave di pasado y e porta pa futuro. Dalia
Visitar nos website cubo sernan queri den exterior y la ganan también experiencia nos programación www.nostvbonera.com. Wagnos TV, una cubota. Televidente, buon noci, buon mini, den otro dable clave a buon noci, cammino nostro 13 Pabo, è artista boneriano, offre un cuto biba fo, cuto boneriano, è un internazionale, nostro proprio cultura. A buon noci, nostro altro invitato interessante, con nostro bel papio, con me, na primo luogo, mi chiama Abo, televidente, danke, di te seguire nostro tour, siman, tour già domingo noci, cammino nostro 13 Pabo, dale clave, un danke, tamme, nostro che chiama na My Eye Optical, come si fa? Mi ricordo qui. High Definition. My Eye Optical, passa a seconda. E anche un danke, non si chiama na Magic Grill, è il mio grill qui na Bonneiro. Sicuro. Hai una terra che pega con terra che ranch, per ambiente familiare. Oggi notte, non si può parlare con Clifton John Martinez, che sta junto con noi, a vedere in studio. Di Nos TV, para contar nos di sua carreira, fui chiquito. De qual walk, que classe? Clef, boa noite. Me dê, meu irmão, não sei. Danke. Danke para drop em urato, me saco, boto drug, boto den gravação, mas como de, boto recenan. Pero, danke para drop em urato, não sabia, não, guardei urato, não sabia, guardei urato, sem ninguém. Clef, conta-nos de... Lá-nos começar from scratch. Lá-nos começar, conta-nos. Quem é Clef John Martinez? Oi, Clef John Martinez, como gai chiqui, sempre gosto de música. Minha mama não está acordando, mas eu estou muito chiquito, mas eu estou um baby, muito chiquito, que caminha tem ambiente. Eu estava de lock, eu estava pegando sonho de música com duro que está no tomacete. E me andi di chiquito angle mi gusta cos bin arriba ando come sa ora quando demo sangar botingo 30 din jetna me un dia quando in ana me sora mi dabai ku mi ker sa mi 5 aya of the 6 aya na Cristo morador ta mi pro me bia como toca de un grupo formata me di studiante na temporada mi tocar mi tata me stava tal leader Rolly Martinez mi ricordo che mi capisco che mi spero che un anno di fondazione sì, mi sa che tiri, suppone che tiri. Mi ricordo, bombom, non si tocca di un show e sei da per me show di Clef & John Engler. Veniendo arriba, pari, basta anni dopo, mi dicevo, sicuro 3-4 anni dopo, nel collegio San Bernardo, amico Rui, mio amico, da papi in classe, e dico, ma capi, comincia un lesi quarta. Bro mami, mi dice, questo pare interessante, metti un quarto nella casa, mi sa con amici, quindi mi tata si chiama, mi risol, con ascete, mi dice, non mi vai, mi punta mia tata, tu vai al pito cristiano, da battaglia, sono una cabeza, sono un tio Giuni, quindi Giuni van Alleman, e nana, non so come so bailes, sì, è 2-3 cantica, e cantica non ha birra, tocca di inkerchi, un tocco non ha nana, andò. Depois de aí, a minha ideia é em relâc, para banda toca crioulo. Ando aí na nossa forma, cara agora. Ando aí com a minha tava da é um em relâc um tique mais curacho que tu rende, mas vira elite singer também. Okay. Tocando quarta. Ando depois de aí, não se chega na. É mesmo aí em relâc. Não se chega com. Francis não me casei a minha, um dia com tumba. Quem que canta tumba? Tu rende que dá o outro, na lésia quarta. Tu rende que dá o outro, sim, ninguém. Ora, tu rende que dá o outro, me dá a minha baita. Então, e nada, não sei se você quer dizer agora aí. Sei que é bom mesmo, persona. Sim, então, e nada, vira um co. Sim, nada. Que ano você está provendo? Esse é o ano 2010, dois, of the Jesus, sim, eu não tenho errado. Eu não tinha, segundo Jesus. 2011, sim, como você está? 2011, sim, 2011. Tempo de escolher música de praia, não? Ei, é coi mesmo, sim, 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 sim. Ei, na mesa. Sim, correto.
E quindi mi ricordo bombon, ora mi avviso sì, ti ho abituato tutto lo possibile, perché non ti capire un cosa, la tresseva Giovanni, mi ricordo che mi ricordo tutto il cosa, mi ricordo sì, non sta sentando Giovanni su casa in un momento, sì, mi dà chiquito, non sta sentando Giovanni su casa in un momento, da mira Giovanni trae tumba, eccetera, eccetera. Training now cominciando e ai am sago da suerte porta ta bom mesmo canta sabe pero no se vai que título e promi ai ando je na cara agora também segui crescer a mim também crescer como artista e já tá tem éxito ano depois com quando nós com experiência tava da ta clear e rei tumba ba sub stage me da supone pa promi bia no. Correto. Ma subito stesso, per me via. Voi va canto con cara ancora. Ma subito. Era un cos grande, sì, niente, per me via, no? Correto, sì. Sì. E per me via. E se io da per me via con ma subito stage, e preparazione, mi da cuore, buon buon con tio, abito con tanta denise, temporali, da abisami. Di come non ti baglia, ti vai presentare, come se tremo baglia. Cuore, ti tengo pep up e pubblico, ti tengo yamanang, ti tengo da carnaval, non puoi parare a cantare solo. A mi da cuore. Sei sì, mi da cuore, preciso come mi da bisogno, tranquillo, tranquillo. Ora mi subi stage, mi do un'altra persona, tranquillo. Però ora casa mi da train, mi da cuore, temporada, e non sta in un machine di, angolo, DVD player per mi televisione. Però è da play CD, tamen, mi da tiene pista arriva CD, sta playendo, mi da canta con un, chi mi da tiene un, secondo me, un penna mi da tiene da canta con lei. Sì, mi da treno a casa. Ma credo in segreto, si non sa. Sì, no, ando ora mi treno e mi da canta rosa. Non preoccupavo, se non mi sa, ha un pochino pare, devo fare a canta. Corretto, va comprendendo, mi da cuore buon buon. Pa colmo, non so arranca numero, sale ultimo bando con un tumba. Non so se in Dawax mi noterà 14 o 16 tumba, nel carriera non è. Che cosa si cubo, credo? Bossa, mi sa, Erlok, mi sta nervioso. Sì, per sì. Per un'altra punta, l'intera notte, mi sta nervioso. Mi sta sentendo, ma non è compressione. Perché devi dire, no, non vuole con nada. No, non vuole, però mi coração sta abbati. Sì, sì. Mi coração sta abbati. Ah. Ora non so sub stage, ma so arco di duna, tutto che mi dà ting. Ma bulla, ma bella, ma mi dà cuore, ma corre di. Tem na reação de vocês, tem na lenço aí, tem na reação outra vez. O piducho, ó. Sim, sim. E dela resultado, ori, né, título, o rei de tumba, como vai com o Niai, com o Tato. E pro me, aí, como vai? Então, depois de ser, nosso curvo, aí, mas com tumba de mitada mês, Roali Martínez, como sabe, pro me, finalista. Mi ta chiere pa emotivo pa suma come sai a bar den de kel. Ma fai a tono den come sa mente di mi tu ma mi ta chiere enang ma pompa. Sì, stiamo come sa cambia. Sì, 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 sì. Contanos, chi che passa después de eso? Mi da supone che enang ma come mas curaci e va come sa muove mas tanto. Sì, de enang stage grandi a come sa bira algo come tava da busca, engelik. Come artista crescendo, mi ta chiere. Cammino da signa da den grandi. Den chiquito da leuk, però ora botto pa grandi. Yeah. E sete importante, perché sono mas ende, mas pression, mas nerviosismo, però a mi ta biba di coi. Dus a mi ta corda, despois de sei, non so toca North Sea Jazz, cu cara agora, ta mi ta un evento basta grandi, cu engelo un pubblico sin nium boneriano, engelo. Dus e ta da algo differente, dus mi ta corda, non so bai, corso cu cor, desmo sa bai Aruba dos via cu cara corames. Great. Anto e na masi ki crece, tocando e tocando chiki chiki na Bonero tambe, Kendrick Bukowik, Dia de Rincon, Dia de Bonero, Regata. Regata tambe ta grande em Galaxy. Sim, sim. Pues, e na masi ki aya curaxe, aya curaxe, aya curaxe, dor mi curaxe mi de kere eta stro mun tiki dor. Nenhuma banda que nos saia mais muito também que começa a cantar junto conosco. Tu uma coragem em que lhe um cantico. Mas esse é o problema com o cara agora. Tem começamento que tu ainda tem medo. Ah, sim. Dor que tu ainda tem medo, me tem medo. Me canta. Me meta a cantar. Me meta a cantar. Dá um medo de botar a cantar. Tu repensa, não? Sim. Um set, dois sets, dois. Lá cabeça de 20 cantigas na mão de bisa. Of 18, se não se conter um pouco mais resto. Mi ta canta sicuro 85% di. Immaginavo. Sì. Immaginavo. Però, e se è così, mi obbligo confortabile per stage. Con 2005, ora come vai in Olanda, per motivo come Roman, stava da ten cancer,
sa bay Holanda engelek ma bay jispa mute an patasu engelek su piedra baso eta ko mi mama nam pero eta mucho chiquito que men empo tur timbia un mucho no po sata eno por felizmente mucho confortable ko mama que tata baso eti un rumango si e papa petur gos con la pirina mama bien ento ore ma bay Holanda che nama decidi di queda ento ora ko e decision a kai tu fala de ko are temporada di Robert Felida como que estaba bajista de Chisi en France, sí, y con mi román, nos me sé de un cuartista para grupo Bachi Bachi. Bom, grupo Bachi Bachi ahora no sé cómo se train, etcétera, etcétera. No me acuerdo, en el año 2006, mes, día de rincón, el boss Freud estaba también prometo que grupo Bachi Bachi, un éxito total. Y nada más era conocer Ángel Acu, un pique de farando la holandés. Dushi, me ganhava, boa. Hopi Dushi. Hopi Ender. Kiko, Romano. Mas se o Ega, ainda não vai querer que eu vou conhecer na bombom. Sim, você sabe, a vida que você vendo, né? Eu só boto mira, cara, não vou ter anos sem o Ega, Romano. É coisa, meu irmão. Então, agora vou mirar na tour, com sorriso arriba na cara, trabalha, boa e boa, né? Tem ter um feeling, um hobby muito que explica ainda de verdade, como da feel, no momento. E na madre in tai ori baci baci, non sa, muove, e na un altro boneriano, Jarrich Nicolas. Engelek tambe da un artista, e tambe da arreglista, e tambe da compositor. E dico, mi miro man, un par di bro, dico so, che ti bailando, un banda, den amito ritmo come na. Chi bota pensa? Bota bing, mi sa che bota canta coro bon, botin. Bo timbo am sabedoria di tono. Dico ne bo sa mi ta interessavo, sa? E na nosa comisa e ore temporale no sta ya ma con orchestra Bermuda, avo che ta Bermuda classic. Ta me bira intero un otro un éxito, ta me na Holanda ya tu vale. Be temporale no sta orchestra Bermuda. So mi da qua mi prometto ca con orchestra Bermuda no sta toca cu Clifton End. Denos front. Ta me ta un fiesta en geluk. Un tiki más chiquito, pero no sé si algo grande. No sé si un statement, así en Ángel que me sigue de Holanda, de banda, etc. Ando banda de ese, me estaba a grabar. En Ángel que me comienza a grabar para Bermuda, no digo a mí, ok, bueno, no sé si voy a sacar cantica. ¿Vos tienes idea para cantica? Me voy a pensar, me digo, vamos. No tengo idea, pero es temporada de... Já tinha muita mulher assim, já tinha visto arriba de mim, eu comecei a pensar arriba de mim, para me esquivar um coelho. Mas a maioria via é cantiga bailava, anda tá tocando de é típico os naídos. É muito inspirado. Yes, ora aí, assim, né, eu comecei a esquivar. Ora, eu comecei a esquivar, me daria para algo, ei, pero para me esquivar, eu não tinha, eu não tinha dom para esquivar sim, melodia. Me tinha minha quarta, sim, pero tu via me põe e coco me que, arriba quarta, Deus. Mas como assim, a prima antiga, ribe quis, não. Entende? Outra cantica, prima, ok, me sai com a cor, tá seguindo com a cor. Sim, sim, ok. Assim, não sei se começar, mas compro um laptop e não vou começar a arreglar. Mas começar a arreglar, me tá esquivicando, me diz, what about? Eu também tinha programa, cara, me tá começando a gravar. Até hora, esse aí me tá querendo, e não abrir, é ponto como abrir, producer, artista, de um. Comecei a gravar a cantica, então, com amor para a música, em geluk, me está que, assim, meu horizonte mais grande, então, me vai começar de um âmbito urbano. Correto. Então, e nana, em geluk, nós podemos ver que mais é ter um grêmio, outro bem novo, como vai explorar. Inteiramente outro ferido combinar. Correto. Inteiramente outro ferido combinar. É público outro. Outro. Que man. Pero é nada mais assim, esquivo de meu coração, o que me está pensando, o que me está sentindo, para dentro, mas assim, põe de um cantica. Se promete que 6 de dezembro, mané, criou eu, voral, a maioria de nós está cantando cantica nandi antes, que o Ángel não tem nenhum gevoel para eu, voral, a mim, para somente um mundo. Comparar com a cantiga não muito a mim tá. Deus, a mim não tem nenhum gevoel que tá track me de
verdade na loca ainda as kibi nem momento. Sim. Mi não sai história nang net net. Mas hoje sim é cante. Correto. Vá como é? Ando ora mas começa dengue urban, mas sim as kibi mi sentimento de verdade. Riba un pieza. Sì, correto. Ando in nanan, mi da chiere mi abilità per musica in generale a volbe ampliare un tiki mas. Correto. Cu mi da engle cammina mi da ua che mi da gaiamo. Che me è parte di urban e sei adunabo mas ispirazione per sigi schibi e in amba haia bo mes den schibimento. E na maya si, e na maya mi mes maya mi smak. Mi tas na kabisa mi buta un instrumental di kikuta, mi ta toko un salsa biu. Ha ni un idea pa mi skipi. Ma come ne? Ando e na mi da cambie si un medio urban brua che salsa mes. Ma sa do ko kunos ku ta producer, ku ta arreglista sa facile compasi nel momento. Da 30 tempo uso. Ok, vamos falar de vídeo, não, mas grava vídeo também. Correto. Vou para o meu vídeo, onde vai gravar? Na Holanda ou aqui não? Não, meu primeiro vídeo está aqui não. Aqui não. Mas grava roupa que antiga na Holanda, pero me tem. Me tem que foi chiquito, dor com tanto êxito a seguir, atrás de êxito. A minha aia, na minha mãe. Un tipo di skate come non posso anche kikuta che no, ora ma come sa wow come messe... a me to competi con me mesmo sa di altro corretto che però pepe sei me dorco a me sta mignoso dorco mi sa con mi capacità ta che riba sì. Ora mi sta segnando skibi mi sta che na ainda che mi da baisa che va come ne però ora mi capo nero mi sta sin dico ok a che nang te punto con masinha ma asi ma io da opi ene na Holanda tambe. Entre outros, dentro do estúdio, eu gravo meu amigo na Trabit, etc. Até hoje eu decidi, a outra hora para mim, chegar aqui riba. Então, eu maneiro, agora eu estava de baixo assim, um aia, então eu gravo uma canção para Angela para dia lá assim, aia, que chama Cargami, que eu tenho riba YouTube para Angela. Por exemplo, completo, para baixo aqui, para baixo ainda. Gravar é aquilo que dele é, pero estava tão cantiga é puro para mim, des mino awarico é produção massa, pero é mensagem da conta. Correto, correto, basta que é de bom coração. Correto. Cargami, vou pro meu videoclipe se guida. Sim, pro meu videoclipe. Laga nos bawa que Cargami, no encargo de Clifton John Martinez, o pro meu videoclipe, bawa que. Que tá me só, pero desse me mita pensa. O tempo na que tá com não porta me só, pensa nada da me interessa. Me tá pedi tata, ajuda me. Aunque que passa, me que bona me bom man, descarga me, carga me. De mi cabeça e nico com me tá de cune. Pensei de hora me dá e gani bera fé. Pero tá corda com ele com me estima e tá chiquito ainda e tá me meses um gutin grie. Pero dolor e coração é coita pensa. Pensei na tata me dá lá de seguireza. Pra ajudar me um dia me lopo e um camina com me mira me está com me. Passou meio me que bom. Ora vou crescer no bom bizade. Com o que tá tacando tá papo mesmo. Um bom e me te espero com a voz e não passa mesmo um cos. Passou meio me que bom. Ora vou crescer no bom bizade. Com o que tá tacando. Tá papo mesmo, um bom imito, espero com a voz e não passa mesmo um cos. Meu, vida lhe mandou uma batalha por diante, pelo menos que para o diz, que é da culpa que eu penso na laira. Pensa de para o sonho, e pai pé. Minha vida não sangue, eu vou sair, eu sou de futuro de manhã. Yeah! Vida que tem hora, me tem vida que tá com não porta me só. Pensei na tata, me interessa. Me tá pedi tata, ajuda me, ajuda me. Aunque que passa, me que bona me bom man, descarga me, carga me. Essa aqui é a peça, é pro meu videoclipe que o John grava com o Cargami.
Anto e condanno sul tiki di pieza chi che lettera nanta bisa eigenlijk. Bon, e lettera nan eigenlijk ta da bai over di mes un tiki. E te bai e sobra di mi yu. E quindi ka kumisa eigenlijk ku mi te corda e sample ku ta usa de bi de. Ta un cantiga ku mi ta escucha u pi riba TikTok. TikTok a bi un cos eigenlijk ku turno so benang a vendia. Addicto na jeans. A mi mes non da compro ne di con, passo mi nota riba TikTok, però cada be riba Facebook e da pare si si, do mi mira na TikTok i boga, mi sacco do video di te. Okay, e ta opi pega mi di bo sacco na mi vai search si mi vai un sample di jeans riba un beat. To ma bia ye beat aqui ando. Kita passe ore maskibi e cantiga ma come si skibi. Eigenlijk per me è un cantiga di dolore, è un cantiga di dolore, di momento non duro come passa in Olanda, però di un esquivimento, ma capi di ritata, mi aiuta, temi la cabeza, temi la cabeza, tu falla, mi aiuta, io ora di un'altra camera, che mi ti ascolti, ando ora, ma busco una maniera per llega na mi felicidad de un cantico, no? Que me yeah. Ena esta comisa en que le cantiga de bisa cu tiñor de ambiente que vida pensa con mi tamen so pero to mi ta pensa como no porta mi so pues mi ta como yo tengo para mi yo tempo de mi amor tu fala anto ena e historia bini en que le explicando mi yo cu ehi, vita porta duro, non sta passando di un po' di in vita, però di un che da con la cabeza nell'aria, ma tengo si puxa, passo. Ora mi intendo, ma mi intendo per mi mutuo, anno, tabù mi stingo bai. Sì, corretto. Anto, mi ti chiede, arriva un piezo, ta net bon, un cos che bocca da busca sempre, passo, nunca è lo guardo di delete. Internet un cos che mi ti chiede, ho che sempre, ta. Sì, corretto. Dus, botte, bo per trace back tur cos, anto, mi ti chiede, ho che ora mi grandi e per sigi wak. E mensaje come te dune fe tempo che ta baby per me che la si un aia na mi tinku bisa por cierto tambe e io i mane e distende e pro me 3 secondi de cantiga e sago ta su papa canta sì. Ta mi papa se te bisa sempre sì. Ando ya yeah, o che mi tin un otro new mas tambe ca cabina se por cierto di dos luna cu ta pega son e ribe cantiga aqui. Imaginavo. Mi tengo blebe, perché sono io, sino che drumi, che mi da toch e banda sumamente orgoglioso con elasi un impacto della vita. Ma non mi sta qui, eigenlijk, e mi spero che per il futuro e si dia il mio impacto. Clef, ma perché tu vai in urban? So, mi dava da base con criolla, però contacto urban, e te è in? Urban day, ma non mi visto una birra tata, mi da ganhavo. Urban da costa ma sempre criolla. Sì. Per motivi, è che l'urban da riba hult. Passo qua a urban. Con la sena, spiega non so. Urban. Che differenza, ok, e differenza da un criollo. Mi può grabare un cantico, ma di radio, pueblo tal si. Di compa si tenno scultura. E sa che non tenno scultura. E sa che è algo che mi dice fuoco, non sa qua, si è di noi, è che l'urban si è pavimento. Tanto ora. Kita pasa di urban va grabo un clip to cosa sen criollo dame pero mi saco mi buta un criollo sin clip mes e por vira algo sen anda saca CD of rivas teca in anda saca CD normal ne e da mira algo urban da muy la que tengo mire visual pro me con un sintie porque me vos explicando mi clip e público di criollo no te vuare que bote un clip si of no. Correcto. A mí te pensa así. Okay. A mí te pensé así. Me va un GC en France. Nada saca un cantica ave sin clip. Boom. Yeah. Pero no está alza. Sí, sí, no es cultura, no está file. Esa que no está no es cultura. La mayoría de gente es mucha gente en ángel. Esa que es el gremio de mucha gente. Mucha gente gusta el elemento visual. Sí, YouTube, sí, TikTok, sí. ¿Va a comprender? Sí. Pero es cosa y te costa 100. De cómo sabes que te costa 100, pues mi también así, más 100 pesos.
Yes, mi sa che da cosa sen, ando dor che da cosa sen, ho come vira tata, mi ta tingu, sa to. Recuperate, spar back a trovi, ma mi bene. Perché medico, bota edit video tambe? Claro, mi ta edit video, mi ta firma, mi ta sacca potret. Però di cui da se li bucaro, di come vanda si evo mes? Of me, equipo ta caro? Equipo ta caro. Yeah, ok. Ando mi mes no programa, mi mes mani, mi kiepa. So, normal mi por buto un camera, as un coso di lanti, però ta simple. Yeah. Ma non è una storia, abbiamo questo movimento di camera, e se c'è altro ente, mi tengo pagando. Però a me ti chiede così, un mese può essere così, e ti salivo più barato, ma so, ti un amico per tenere la camera a babbo. Corretto, corretto. Però a trovi, mi sto fuori di training anche, yeah. Di editing, che mi tengo pagando per editare, sì. Sotto sotto la volta conta. Ah, yeah, ok. Ma come ne che me ne ti chiede tutto un po'. Ma ti chiede tutto un mese back, ne cose. A me ti chiede, passò, a un dia, Cliff, video ti conta. Corretto. Sin video, non ti conta. Non ti conta, corretto. Che mi ti chiede, come ti chiede, che un mese di qui back. Pensai, mi tiene on hold, perché ti su costo con me, come ne? Mi tiene, well, 50 cantiche grabate, ta clapa sali. E se non tu, esa era ciò, mi conté. Un po' un. Mi tiene 50 buta grabate sali. Però cada un ta un domino che saca nan conguta. Però de nanda urban criolla tur. No, ese ta urban so. Urban so, imaginavo. Criolla ta otro cosa trobe. Ah, ende. Che me andi mi ting mi con amba saca, però mi ta bai tiki tiki con amba, so bai sigu forza. Come ne? Però sempre anda bisa nunca bom se timbora, tu cosa de debito tempo. Però torni da me, se botti 50 piezas di urban, come che grava, come sai che vuoi mettere in casa di video aí. Sì, mi dico, mi dai mi dai sicuro che sì. Cioè, no, sono una piada con Cliff, John Martinez, Masha Casella, come se ti hoppi mas per quando noi, e ti mas video também per noi swag. Non so bene come dici, che da con noi. Ehi, Chiki, vuoi poi pensare a Kiko di Neo e di Neo Corrante che passò? Non mi era buono Kiko di Mutaki, buono nome. Ah, mi brother, quando abbiamo mi pensavo, vuoi tenere qua con Brillo, mi brother. Che dia potrò sì, ambo di Dio. Vuoi aiutarmi, guarda, una tiene un'optica per noi, vai. Qua che devo cara qui. My Eye Optical. Ma tiene un vista. My Eye Optical, antes Optica Antiana, dammi di uovo, mi di pressione di uovo. Constata catarata, prese tutto tipo di brill, da traco ZVK, rebaco pa AFBW e ACU. My Eye Optical, telefono 717-8815 e 795-8815. Pa bom mira bom maneira mãe? Na My Eye Optical, aí não bom esse traco. Magic Grill, sinti a diferença cerca nós. Grill al Carbón, con un millón grill aquí en Aboneiro. Un lugar familiar cerca de nosotros por comer y disfrutar de familia. Nos tiene área privada para fiesta disponible. Abrir de geração para ya domingo fue de 14 de tarde. Y también con los Kids Corner con Bonser y Pool. Todo está aquí en Magic Grill, en Terra Corá. Magic Grill, 785-9802. Sentí la diferencia. We'll be right back.
plataforma Frandulero TV, um programa cargado com entrevista e farandula, com cobertura de turnos islanã, apresentado por Sadi Klaber. Todo dia domingo à noite, metade 10 com repetição, já webs 10 para 9, sente aqui na nossa TV, o canal netamente bonaireano, plataforma Frandulero TV, apresentado por Sadi Klaber. Gás de emoção também na nossa cria espaço para crescimento mental emocional e assim elevar a vida personal. Não importa a raça ou sexo, gás de emoção, vitamina para mente, alma e espírito. Não perder! Gás de emoção, turja luna noite e tarde 9, aqui na nossa TV, é canal netamente bonaireano. Herencia ta historia, cultura y naturaleza. Nos grande nan ta bina palabra pa contenos di nan vida. E bario na una na alanta, skol ku na abay, trabaw ku na asi, y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ke nos ta. Di una nos abin, pa sina sa, na unda nos mesebay. Herencia ta dunabo e llave di pasado, y e porta pa futuro. Share nos website que você não querer den exterior e lagan também experienciar nos programação www.nostvbonera.com. Wak nos TV, una cubota. Televidente non sta back den altro è di due parti di dare clave, sì. È di due parti. Cammino non sta parlando con Clifton John Martinez a Venoci, un joven con assi hopicos. E l'assi hopicos è da dominare differenti strumenti. Sai, non so proprio di gettare un giro qui, quando ti strumenti che ti domina. Come si attende? E tassi music editing, music programming, e tassi video editing, e ti ribu un ruolo durato, non si consegue per cominciare a trabeccare il BSE. Ma sopra con... Tu rende che tra video quel dia, Cliff? Corretto. Che meno, poi tra poco sempre. È verità, è verità. Però poi ti equipo, non si off, e sei tassi, e sei poi ti compri in. Sei te come, mi tengo compra, so... È costoso, è una macchina. Sì, ando, come sacco, per anni, costando a migliorare sempre. Cada un nuovo usare è meglio che l'altro. Ando, nel mondo di media, è un po' migliore, perché tu non hai migliore qualità e sei da gana sempre. Sì, corretto. Ora mi sale che mi tengo sale buono. Migliore qualità HD ti costa. Corretto, ora non è? Costa, costa. Però è buono come può, questa ora con forza, divertir um dia dentro de você. Claro, claro. Então, claro. Como ele... Ah, bom. Sim, me tem que pensar... Você saca sempre para pagar para passar... Vou fazer assim? Me tem que pensar de invertir de mim meu estúdio, trove também. Me tem um estúdio chiquito, pero me quer ampliar um pouco mais, já que uma... Já que meu conhecimento tem que custar também a ampliar. Sim. E me tem que querer, tá bom, para sempre seguir crescer, que me tem que vai ampliar, me tem que comprar um bem forbel. Um mic um pouco mais caro, um pouco mais qualidade, um interface um pouco mais qualidade, assim, né? Correto. Um computer mais também, mais melhor também, passou. Mas nem você sabe também do producer, e plugins não tá. Hobby, pero hobby, hobby, bizarre, e RAM não. Sim, não, é coi. Vou mexer um computer, é acho que o drive bom. Correto, correto. Sério, sério. Tá com um computer, vou ter coi eficaz com assim músico, né? Sim, não, é pouco pisar. Sim. Bom, vamos para o seguinte videoclip. Esse seguinte videoclip não confia também em um urban. Lá nós passei para o meio desse filme para contar nós, DJ. Ok? Right. Não confia. Vamos lá aqui. O Sato, ó. De Kenzio. You're
Não confia pra Luke, pro Birambo morto. Ainda tá cambia um hora pra outro. Bagatinho, abre o ovo. Tem disfraz de lamte pra lobo. Ainda envidioso, tá peligroso. Aqui a passa bel pra motivo celoso. Surumão, tá pouco su lucro. Tá pensei, minta querer de sócio. Não confia pra Luke, pro Birambo morto. Ainda tá cambia um hora pra outro. Bagatinho, abre o ovo. Tem disfraz de lamte pra lobo. Ainda envidioso, tá peligroso. Aqui a passa bel pra motivo celoso. Surumão, tá pouco su lucro, tá pensei, minta querer de sócio. Macha tempo bom pra confiar mais. E cara inocente com mente rudaz. Daí tu garole santo tempo cara e trai bolomba nanza satanás. Tá pensei a uma ala atrás. Observador ende com tiro de mim. Mas sai em cosco minta sa. Tá pensei a uma cerca ele tá chiqui. Na papia com mi mama entende. A querer de ngende com tá tem este. A volta mais inteligente. Movendo consciente pra mim comente. Isso falha com mais e tem passado. Quando na perro me nota lubi. Tira funha pero a mi no ta fango. Enta move paso nada un ta pasando. No confia pa lo que po vira bo morto. Ende ta cambia un hora pa otro. Bagatino abri bo ovo. Tien disfraz de lamchi pa lobo. Ende envidioso ta peligroso. Aqui a pasa bel pa motivi celoso. Surumão ta poco su lucro. Ta pensei minta querer de socio. No confia pa lo que po vira bo morto. Ende ta cambia un hora pa otro. Bagatino abri bo ovo. Tien disfraz de lamchi pa lobo. Ende envidioso ta peligroso, aqui a passa bel pra motivo celoso. Surumão tá pouco su lucro. Tá pensei minta querer de sócio. Tá pensei minta querer de ngende. Tá querer de Deus e tá querer de dólar com yen. Mira mi placa tá crescer mais straightful. Mi mente pra zorf pra minha cico e quens. Arriba com vomita, mi pés mi polubita. E encotim pra cominsa. Mi mama tá cominda. Turdia tá bel wax e miti mi cominda. Porque mi que dal vai seguir primi pra um dia. Mi porca na llega num caso pra mi fam. Turdia mi tareza, pedi tata força pra mi llega. Se aboio um que para nilen. Mi vida mi que cambia e que segurança. De um temporada de inseguridade. Que Maria pedi pra mi tem força. Turdia de um mundo de pobreza sem claridade. Minta clapa que vop. Que traduro anto sim por stop. Mi mue e da na mi su love. E na mundo que sou mi ta troz. Yeah, yeah. Minta clapa que vop. Que traduro anto sim por stop. Mi mue e da na mi su love. E na mundo que sou mi ta troz. No confia pa lo que po vira bo morto. Ende ta cambia un hora pa otro. Bagatino abri bo ovo. Tien disfraz de lamchi pa lobo. Ende envidioso ta peligroso. Aqui a passa bel pa motivo celoso. Surumão ta poco su lucro. Ta pensei minta querer de sócio. No confia pa lo que po vira bo morto. Ende ta cambia un hora pa otro. Bagatino abri bo ovo. Tien disfraz de lamchi pa lobo. Ende envidioso ta peligroso. Aqui a passa bel pa motivo celoso. Surumão ta poco su lucro. Bro, tá pensei minta querer de sócio. Bueno, nós acabamos aqui o vídeo de não confiar. Conta-nos o vídeo aqui. Viu uma ideia. Conta-nos, Cleve. Ok, mas me contava, nós começamos a enxergar de temporada, começamos a entrar na Coimano. E mucho amor como graba e fijo clip aqui com ele que está na meta mi colega temporada que te passa dia ma solicitar como vi mi gesprek na pone mi cana ron será quando sigo mi colega no bona ando mi da mi supervisor mi sami e gai que também da canta e da rap pero di aina ya bota timi do bon con se ainda que me tiki tiki no sabia no sa crei un bond ando. Un día me ricordo, está quieto, no está quieto sentado aquí. Me digo, ne, botó un beat. No, me digo, ne, admití un beat aquí, metí un beat aquí. Escuché con aquí. Y la escuché, y la comienza a cantar un co. Me digo, ne, está freestyle, está freestyle así, ne. Y digo, no, tú un co me tienes que vivir, mané, dos años, cabrón. Me digo, ne, ando aquí, botín, libo, che. Y digo, no, te coqui, so. Y coro. No confía, Pablo, que puedo vivir, puedo muerto. Y coro, so. Y digo, ne, ah, well. Bang, no está así cosnos. Claro, está. En nada, en cuando llegan a ver un cosnos, se va a grabar. Me acuerdo, el coya va a ir muy súper. Hasta de grabamiento, teniendo su verse que está tirando allí. Miami, te va a ajustar de mí para mí también sentirme un poco más cómodo. Yeah, sí. Eso era un cos. Muy guau, me enderecho de mí. Ese ya vira, en cuando llegan a ver un cosnos. Gravamente clip também me decora dura um
largo. Paso no se purba si más un película posible. Hasta ta tin cos nangu no sa laga fo paso. Si no te bira mucho largo, ndo. A trobe den e tempo ja wo a bira más cortico, más mio paso en su tempo di atención ta tiki. Sí, sí, también, pero es verdad. Sí, a buen día me te quiere 3 minutos tops para videoclip, para subo. Va más largo, en la fada, en la quita. Va next. Sí. Que me andi, no sé, tiene crap. La cabeza, 5 o 6 horas de videoclip, de 3 minutos. Ya, logré seguir, ando, ya, la vira lo que la vira. Ya, después de Angelic, está en más para bien, está en un más que sale. Pero mi no sabe, mi no te acuerdas, es para Kiko, en el que no sabe, no está quité a Feriba YouTube. Pero es cantica, es un que quiere, que te mire a Facebook, buscame, Seye Martínez, contra mi pie, me te mandé para abajo. Ok, ok, sí, ok, sí, sí, lo voy a quitar. Sí, lo voy a quitar. Sí, ok, ok. Entonces, Vito quiere, vito supone que a buen día, artista na manera bom, tá, o san, nosso drei, o santa drei riba, apresentação mas tanto, o so, já, o dinquente que vota bem de, se di, o disco mama, né, antes. Correto. Anto, vota drei riba, views, conta que views, né, de vídeo, né, aqui? Se nós vamos pensar riba, se views tá paga, para lo que está farando la poneriano, sí, por suerte otro, ya por suerte como digo más tanto, bueno, no está más chiquito, ¿en paga Ángel? Yeah. Un view está aquí con 0.004 se corta para un view, mamá, que me han dicho que tiene 1000 views, entramos ya, no me olvida, sí. Sí. Ando a vendía denos cultura, está muy lejos para él, que te soporta, no se me hace nada. Sí, correcto, pensé siempre, a mí sí te support mi nena, mi te purba, yo como mi te producer, mi te ayuda mi up and coming rappers nang. De en background, mi nota gusta visa eight time try beat of eight time grab on me. Pasato, mi te mi con en background di corazón. Pues o mi que mira tú nene crece, entonces ahí tiene mi que mira nos farando la urbano también crece arriba e isla. Me encosco nos bay for nos cultura, son nos cultura si está ahí arriba. Sí. Se boa bom Aruba, Corso, Holanda, tanta copia nos. E não se não copia nos. Sim, então tem nenhum ano para todo que coi milhão com nós. É coisa aí. Então não anda bisava também. Sim. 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 Grande, não? Bassista, bassista grande mesmo. Então, cara, amo não, nome e fama. Você quando criou esse tá com a base de que sabe que você tá vivo. Certo. Como é? Sabe que sim. Assim, né? A mim também tem um pianista na minha forma de conservatório, eu também sabe, não, mas tá que coi. Eu vou dar um piano, a mim tá tumba, me toca, pero tumba, me tem um toca assim, não, Angel, não, não, México. Não, né? Tô inteiro, outro gol. Correto. Quando o instrumento você domina, Cleo? Clef nos domina bastante, para nos nombrar un par, me tiene wiri, nambu, cuarta, guitarra un tiki, bass, piano un tiki, synthesizer. Si bonami, cualquier cosa me bate, me da legalmente enter percusión angel. Sí, enter percusión angel. Y van a andar angel, no es un instrumento, pero anda. Virtual instrument. Sí, sí, sí. Tú me tienes que decir, ¿no? Sí, sí, sí. Me te quiere, me te un... Me te... Manena anda llamarme un músico de calle, me no te estudia, pero me tiene de padenque. Si me miraba lo que, me te quiere, me te por. Sí. Me te por, me te dije mi por, me mostraba con más señales. Sí, correcto, es de bom. Así me necesita profiar. Sí, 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 sí. Profiado, ¿no? Sí, no se queda por para ti, día no se logra, entonces me saco, día me logra y tal, me bromaba bien, para vos me sabe, no, bom, yo, como. Clef, vos a mover el ritmo combinado con el ritmo, ¿no? Sí, correcto. No sabe, mire, está, mire, que era aproximadamente 1 año y medio de Fenty Music. Entonces, me canta, más. Toca synthesizer, canta também. Está coro temporada, me canto rato de front também.
Non ti massa, guarda. No, non ti offendi massa. Per motivo non personale temporale, ora mi sta virando tata trovi, tempo da birra meno, un banda ritmo combina, da richiedi hoppi per hoppi tempo. Sì, no? Poi vai studiando a casa, ora mi sta primi synthesizer, con note, eigenlijk nota mi panco te, dus mi sta tengo vai pone extra attenzione riba je, perciò e chi nota mi cosa, eigenlijk mi costa ma string instrument con percussion. Sì, ok. Dus, dorgo mi nota tengo tempo. Però dorgo gai da profia. Sì, bella, sì, mi sta sietto, sì, sì, però in un momento potrei dire che è un bai maestro, bau tamme, sì, ti richiede più tempo, quindi è venuto anche molto, quando mi dice di io ho comito buono in GK, di dimmi tamme, ban criollo back. Ban chiede di criollo, sono un rato, e urban tamme, di bandi, per urban tamme, è facile, ma mi sono schimmi, ok, schimmi, mi tamme, è Romania, che mi schimmi, schimmi, grava. Ok, quindi a walkie botta con Palo Grande. Sì, mi da con Palo Grande, con per certo, è banda di Luis Moca. Novo, mi dice che non sting meno con un anno. Ai mi sa meno con 6 luna con nostra bai ufficiale con Palo Grande, questo per me che sei non sono dati number. Non sta toccando feste casche con ai che mendi. A uno sti meno con 6 luna con nostra bai echt ufficiale Palo Grande. E ainda mi da de ritmi con ti montame. Ando ya e den dos manda nei mita milita. Ando sa toccano sali mita kinang, mita mirame na, mita mirame kinang. Però non okay. Base da ingrandese e criollo boneriano, sì, sei da lo cual comité che sigue ingrandeciendo e incluso acabo aquí buscando e un buraco, ma me puse junto que hermano. Que me andi mi quien que criollo, mané a aquí voy a mirar Jeyon a bingo danza dop. Pero por mí que se ya acaba mi ta pensar pa inga mi criollo den urban. Sei incluso de lo que cu Palo Grande tambe de business de para pe aquí. Aunque no está sacando los cosas originales, pero lo va a ir con cosas que viene en el gremio, la cosa se llama Criollo Urban. Nos tiene un video que Clef canta con Palo Grande, pero tiene un live session, ¿no? Con Nuco. Correcto. Correcto. Háganos más que el video ahí. Dos, go. Moni, mi ta vaina dopo para mi.
Okay, Bamira, Cliff, Clifton John, cantando con Palo Grande, Kunuku. Anto, abo con Luis Moca, ta compositor. Correcto. Correcto. Aunque es de gusto, visa, no, tapo me escribe con él. Sí. Amigo, a mí da herda. Okay, okay, okay. Pero ¿quién vino qué día? ¿Abo vino qué día? Ah, el día sí, a mí vino con él. Ah, mi de ahora, ay, a pasar julio. De ahora, nan así, se u es temporada de promedio después de COVID. Ando ma bay timon, obe na timon ka manda buscar mi. Ma bay toka kwarta pa nan. Ando mita dinge vibe di seu, ando seu den un de cantiga nan ku ma gusto semper. Ta e cantiga di den chiki. Mue sabana, sabana grande. E nanan e cantiga e akord nan mas e na ma simple. Anto tur dia sina ma simbol mari paraku eta pasku sonang mawang si madae sonang no way anto enang un dia mi dako ara después di marcha non sabai sinta na brion plane mi dati mi quarta un do kumi anto ma kumi sa toka e pasada simple anto amigo mi amigo non sa kumi sa biba den kunuku lanta den kunuku Nur, bora dividir a coro. Nur. Ando, magrabe, mas safe pa seguro, mané, 8 luna na casi um ai. Ando, dia ku, palo grande, enche la gabira, mas serio, ando ku, moca di kumi, no, ako si mi meste nung antiga dibo, hindi ko nemeti un kwaki. Pero mi meste yu dansa pa si bie pa so, miting idea nang grande pe, pero mi no sa kumpa fruorte, enche la kaina. De ora non si sente un dia, scrive completo, se non so come si grava. Ando angelic e non a nasce conuco. E cantica da bai toccante di angelic cu mi tena cas, però mi sa che mi tengo bai conuco passo. È temporada, che è temporada di sicura, non tengo agua, mi bese non tengo bebe, mata non tengo angelic, si chi biba che mi tengo donna agua, mi non tengo auto. Quindi un burrico, quindi un cabai, quindi un forma di trasporto, quindi due spatana, quindi un sali, una pia messa in tappa, quindi un ene non tappa. E se angelo abbia con un con angelo tame, quindi un bisa, per mia sorpresa, hasta è Robin, è Robin, è molto angusto, perché mi taglia molto in tappa, mi ribacca, tu nami, angelo. Con mia, un remarque di e cantica, yes, metti un cammino con mi da canta. Wow, na cammi. Da mi sa mi, e coi, cante coi per me tenne. Bei vorbel che mi andi. Mi da contento tambe ore cu den crioio che tu vai, cada un cosco non sa, cada un trabocco con mi assi, da guardo buon ricibi per pubblico. Ne pensi mi da si tambe. Tu frum, Clef. Non si muove il tempo, c'è un vroom vroom con Clifton John in front di un band. Non è qua di nan. Ok, well, non so la che te dà. Non so la che te dà. Esa è la che il pueblo riconosce, no? Sì, sì. Non so la che te dà. Ora non mi rie, non mi rie. Bon, contanos, Cliff. Che cosa vuoi planare per il futuro? Passo una cinque sera qui, ora llega. Ora llega. Ok, para nosso record, Clifton John Martinez está bem seguindo sempre de música. Está aí um dia, como eu disse, de bem começar a dar uma les. Está aí um dia, como eu disse, de a banda foi de cantamento, com tocamento, e lá que muita não vai. Do portal, eu vim para agora. Para trás, na manhã, tio habito não assim como eu era chiquito. Mas como vai bem, eu me nasci, eu me vivo, eu me morri para a música. Con Cuba y bien, me está siguiendo así, ando en la para engrandecer nuestra isla. Tiene una bandera que tiene arriba el logo aquí, en la aire, de hopefully, nos farando la también crece, vira un cosco, nos músico, un poco viva de je. Pasó, ese es mi sueño, mi no que tramas, mi que viva de música, mi que para mi gente no viva de música. Ando, el público también sigue, cárganos como Juditera. Correcto. Todo lo que me quiere, nada correcto. Más. Correcto, que me han dicho, sigue siempre de música, un 50 con lo que fa.
Nunca. No te existe. Te día mi no po papi más gente cae, tur gente cae, mi te sigue cantas así ni mes. Hey, Cleve, te va a poco hopi, hopi, danke, te va a poco hopi, gozale. Danke, ya drop bien cerca de nos, vamos a que sigue los éxitos. Thanks, brother. Thanks, brother. Te va a dar un placer, vamos a estar tranquilo. Clevetton John, no se va a poner. Yo te mando, Dios que...